Para os que correram. Invadiu a área, tentou a finta, pênalti. Pode colocar o Palmeiras na frente. Para os que lutaram. Salvando. Chega a bola, vai para fora. Para os que torceram. Para os que se destacaram. Está chegando a hora da grande premiação do futebol brasileiro. Vem aí, 13º Troféu Mesa Redonda.